Acertei! E aí? Bonito! E aí, de boa? Pegando? Só de boa? Foi mais pescar, não? Ah, foi o que a gente foi ser. Ah, pegou bastante, os grandão? Rapaz, bateu uma rede. Aqui mesmo ou foi pra lá? Aqui mesmo. A minha brasinha rascou. Nossa senhora. Não entrou água aqui, tem um que deu um conserto nela. Quebrou da série, ele trem, velho. Tudo bonito. Aí eu mandei mensagem pro Du, né? Eu falei, como é que vai estar? Ele falou que tá cheio até janeiro. Falei, puta, bicho. É, hoje tem gente. Tem gente aí? É. São da onde, pessoal? Maringá. É. Então, ele falou, tá, ele mandou o calendário pra mim, né? Eu falei, ixi, Maria. Tem. Ó, rapaz, quase que ele fez uma cagada ainda. É? Ué, hoje ia ver os caras que douraram dois. Ah. Né? Só que os caras falaram o seguinte, os caras iam vir na segunda. Aí falou, ah, nós vai no sábado, né? Aí o Eduardo ficou meio indeciso, alugou pra cidade de Maringá. Aí chegou e ontem falou pra mim, ô Paraguai, eu tô indo pra cidade, ontem. Tô indo pra cidade e volto só domingo. O menino de Maringá vai vir, viu? Ué, mas então você agendou duas turmas? Nossa. Você tá brincando, Paraguai? Eu falei, ué. Ai, não sei direito sua agenda. A sorte que ele correu e conferiu. Foi, rapaz, pior que a gente veio pra duas turmas mesmo. Oi. Foi que só o pessoal de Dourado, senão vai vir duas turmas, bicho. Aí ele chegou e entrou em contato com o pessoal de Dourado, falou, ah, beleza, então não vai no domingo à tarde. Eu falei pra eles, acho que se ele construir uns 10 quartinhos desse aí, ele. Quiosque? É, pra camping? 3. Aí é bom, hein? Faca, eu vi, bicho. Eu mandei lá, falei, tá faca aço damasco, sei lá o que era. Eu falei, não. Rapaz do céu, bonito, hein? Que faca bonita. Quanto que ele tá cobrando numa faca daquela? Ave Maria. Tá separado. É, mas é caro mesmo essas facas. Nossa, bicho. Vamos ali. Depois nós já vê aí. A almoça deve estar vindo aí. Cola ali com nós. Ah, tá, beleza. Tá? Então, chegamos. Agora aí pra água. Estamos aqui na Fazenda Limeira de novo. Vamos ver se a gente consegue pegar aquele. Aqui, né? Ver se a gente consegue pegar aquele azulão que o João tirou outro dia, né? O Bruninho perdeu. Ver se a gente consegue tirar ele hoje. Beleza? Põe aí, vem com a gente. Pescaria sensacional hoje. Se Deus quiser, tá uns peixinhos bonitos hoje pra mostrar pra vocês. Valeu e até daqui a pouco. A tarde ela passa no protetor. Tem que segurar, o sol tá forte, tá bravo. Eu quero vir aqui, ó. Eu já pesquei aqui nessa pedra aqui. E à noite, pegar curvina. A gente senta aqui, ó. Quero fazer em breve, agora vai chegar as férias, vai dar pra fazer uma pescaria aqui. Aí vocês vão acompanhar uma pescaria sentada aqui, à noite, pescando curvina e barrando. Vamos ver se vai sair alguma coisa. Em breve vai ter essa pescaria pra vocês. Vamos lá, vamos deixar de conversa com o dado e vamos pra água. Encarar as ondinhas agora. Ondinha. Hoje tá calmo, hoje tá tranquilo. Suave, leve, solto. Olha o marzão, ó. Ê, lugar ajeitado, hein. O problema maior não é a onda, é o pau. Vamos começar, primeiro arremesso do dia. E vamos ver o que vem. Uma pataiada lá, ó, bonito.
Natália. Aí, ó. Vê o que a Natália já tirou ali, ó. Uhul. Oxi. Ó. Escapou. Mais um que escapa. Acabou. Escapamos par já, hein. Hoje o dia promete. Hoje o dia vai ser show de bola. Aí, moçada. Ah. Escapou. Puta que pariu. Quem chegou, amigão? Ô, amigão. Ficou meu chinelo. É, moçada, chegar agora pro churrasquinho, porque peixe até agora não veio nada. O importante é que estamos aqui, né, no rio. Isso. E vamos parar aqui. Ah, sombrinha maravilhosa. Ai, que sombra boa. Será que lá não tem mais aquele lugar? Não tem. Vai ter que ser. Não tem mais aquele toco lá. Não tem. Ah, mas debaixo da árvore tem uma cagada. Olha aqui. Não foi você, não. Foi no bode, pegou em mim. Aqui, ó. Olha aqui. É sorte, né? Isso aqui é sorte. Eu achei que tinha sido uma chave. Tá, merda. E veio aqui na camiseta, olha, caiu também. Nossa. Vê na camiseta. Não tem. Caiu, tem que bater. Aí, tá aqui, ó. Tá no cotovelo aqui, ó. Vê. Tá bem, né? Uma cagada. Que lambeu o carro aí? O cavalo? Olha, lambeu tudo o carro. Que maria. Mas não tem arriscado. É isso. Agora vamos achar um lugar pra sentar e fazer o churrasco. Cagada de pomba. Tá bom. Que sorte, né? Vamos ver se é sorte. Saiu os peixes grandes à tarde. Eu vou vir embaixo desse galho de passarinho toda hora. Churrasco. Começou a pegar o fogo na lenha. É, coisa linda. Agora é só esperar o carvão pegar, cortar a carne e comer. Aqui, ó, lugar que eu acampo às vezes. Em breve eu vou vir fazer uma pescaria acampada aqui, pra vocês acompanharem no canal. Olha que marzão, ó. Daqui lá, do outro lado de São Paulo, acho que são 12 ou 13 quilômetros de um lado até o outro. Lá é São Paulo, aqui Mato Grosso do Sul. Lugar bonito, hein? Vamos lá, mexer com essa carne aqui e comer. Que é melhor em cima dessa cabeça que na carne, é, vai comer, é. Selada. Aí a carne, será que vai acontecer? Vai espirrar nenhuma e vai fazer assim, tchum. É, isso aí que é só bom. Aqui, fazendo que as mudas de lugar. Vai espirrar em todos. Bate um e espirra nas outras, né? É, lascou. Aí, você viu o tamanho? Não vi mesmo. Não, não. Ó, hoje é picanha. Hoje é picanha, meus amigos. Ó, aqui, ó. É coisa linda, hein? Sabe por que hoje é picanha? Hoje é aniversário da Natália. Então hoje tem que ser uma carne especial, né? Então hoje é picanha. Aí, quem estiver assistindo aí, ó, dá os parabéns pra ela aí no comentário. Tá? Dá os parabéns e se inscreve. Não esquece de se inscrever. Então, hoje não vai comer picanha. Ocasiões especiais, né? E não tá fácil não comprar picanha. Que delícia, hein? Vamos pôr aos poucos para encher. Ó, a chuva lá em São Paulo. Ah,
já tá caindo água. Nadar, né? Já que não pega peixe, vamos aproveitar essa beleza aqui, ó. Água cristalina. O problema aqui é a raia. Tem muita raia. Vou limpar a câmera aqui. Tem muita raia e é. Tem que tomar cuidado porque é perigoso, né? Então, certo aí, sempre arrastando o pé na areia para evitar um acidente aí, mas ainda assim é perigoso. Mas é gostoso. Duro é voltar pra pescaria agora, né? A água dessa aqui, quem vai querer? Mas é isso, pescaria é isso, né? Vamos aproveitar o dia aqui. Essa aqui, ó, é a praguinha. Primeira vez que eu vim aqui com o pai, já vai ter aí uns 8, 9 anos. Ela já tava aqui. Eu acho que ela já tava, eu lembro dela faz muito tempo. Ê, praguinha, companheira de churrasco por muito tempo, hein? Aqui? Praguinha, dá uma olhada aqui pra nós. Oi! Bonitona, bonitona! Já deve ter uma idadinha bem já avançada, hein? Mas é bonita, bichinha. Ei, praguinha, essa é companheira, hein? Voltamos, moçada. Já estamos e voltamos tarde, porque a natação tava melhor do que a pescaria, falar a verdade. Aí paramos para fazer uma prosa com o Paraguai. E agora vamos voltar para a água, né? Aí o Paraguai chegou lá agora há pouco e falou que veio dois seguidores. De caiaque, eu não sei quem que é que chegou aí perguntando por mim. Eu vou tentar encostar lá pra ver quem que é os malucos que veio pescar agora à tarde. Diz que é dois de caiaque, vamos ver quem que é. Beleza? Chegando lá vocês vão acompanhar. Não tinha carro pra vender hoje não? Pegou? Olha que beleza, não pegou nada até agora. Olha que beleza. Azul? Dá dó mesmo. Uou, você assistiu o último vídeo que eu postei? Do 60 up lá, dos 60 centímetros? Foi bem aí onde você tá, aqui assim ó. O João Andrade. Moçada, agora veio, agora veio. Aleluia, meu Deus do céu. Aniversário dela, veio o prêmio, ó. Veio o prêmio. Olha lá, ó. Ó, azulão. Eita, poxa, my friend. Que coisa mais linda, meu Deus do céu. Ai, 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 ai. Aí, moçada. Sofrido, mas saiu o primeirinho aqui. Ah, pronto. Peguei. Pegou, Natália pegou. Ihu. Aí, Natália, capricha, Natália. Ihu. Capricha. Ai, cara, não vai escapar de novo, meu Deus do céu. Grande. Não, mas tem que tirar, tem que tirar. Saiu, bicho. Aí, ó. Bonito. É aí, meu Deus do céu. Ai, até que enfim. Gente, gente, que luta pra tirar um tucunaré hoje. Que luta. Tô, tirei. Ô, sofrimento. A Natália pegou um azulzão grande agora, já no fim do dia, o dia inteiro batendo isca. E vocês viram aí escapando. Agora eu peguei esse, ela pegou esse aí. Ai, meu Deus do céu, primeiro que a gente consegue embarcar. Pequenininho pegou bastante, mas nem embarcou, escapou todos. Hoje foi o dia dele. Aí, ó. Vai, foi pra vida. Tira a mão. Aô, foi embora. Peguei! Ah! Ah!
embora porque o vento não para. A gente achou geralmente à tardezinha o vento para, mas olha como é que tá, ó. E aí o peixe não vai pegar num mar desse. Olha isso aqui. Olha isso aqui, ó. Olha. Pra molhar a câmera e tudo. Então não adianta ficar teimando, né? Com um rio bravo assim. É melhor partir. Aí, Natália, dá um joinha pra galera que acompanhou. Tá vendo? É assim. Agora eu vou ter que ouvir essa conversa até em casa. Mas tá bom. Eu hoje peguei alguns, mas escapou. A Natália pegou aquele azul grande, ia dar aí uns 52, 53. Mas escapou também e aí tiramos aquele pequenininho amarelo. Mas pescaria isso, né? Dia show. O rio tá muito violento hoje, muita onda. Vocês viram ali, batendo onda lá, ó. Então não adianta ficar teimando, beleza? Gostou, curte, compartilha. Se inscreve aí, por favor, dá essa força pra gente. E vamos com tudo. Já já tá chegando as férias. Aí a gente vai fazer uma pescaria acampada aqui, nesse lugarzão bonito aqui, Fazenda Limeira. E vamos fazer umas pescarias de porquinho, vamos fazer umas pescarias de curvina, vamos fazer pescaria de tucunaré. Vamos passar os dias se divertindo. Valeu, abraço, tchau!